Amanheceu, bom dia com alegria. Bom dia com alegria porque foi, é e será. A vitória foi nossa até hoje. A vitória é nossa. E a vitória já está garantida até o nosso último dia aqui na Terra. Não importa pelo que você esteja passando. Conte com a vitória. A vitória é nossa de qualquer forma. De qualquer forma, nós nunca perdemos a vitória. Ainda que assim pareça. Até parece que está perdendo, né? Ah, eu já enfrentei tantas situações que a gente pensa, será que estou perdendo desta vez? Mas nós nunca perdemos. Por isso é que nós damos bom dia com alegria. Quando começa uma luta, ela já está sentenciada a terminar, porque tudo que começa, termina. Tudo que tem um começo, tem um fim. Essa luta começou, teve um começo, pode achar que ela vai terminar. É obrigada a terminar. É uma sentença. É, usamos dizer isso, né? No fim, tudo dá certo. Se ainda não deu certo, é porque ainda não chegou o fim. Desse problema, dessa enfermidade, desse problema que o irmão está enfrentando. Pois é, sentamos-nos mais uma vez. Estamos sentados mais uma vez à mesa. Estamos aqui com Moías na transmissão e, pela fé, sentados juntos. Bom dia a todos os irmãos no norte do país, no sul do país, no nordeste, todas as regiões. Bom dia a todos os companheiros, pastores que sempre nos ouvem também, compartilham e recomendam a igreja ouvir também, porque a igreja é abençoada. Nós agradecemos muito a confiança de cada um. Muito embora, o nosso objetivo mesmo é a igreja local. Mas os benefícios estendem. A gente responde pela igreja local. Mas os benefícios estendem a todos. Eu gosto sempre de ter o cuidado de dizer que não somos só nós quem transmitimos. Culto doméstico. Há vários pastores que também transmitem, inclusive o programa Fé para Vencer. Fé para Vencer o Mundo, né? Com o pastor Joaquim Gonçalves, que é 24 horas também. É um culto doméstico também, né? Para todos os cristãos da Mensagem do Brasil. A gente pode até pedir, né? Se posso pedir, eu peço. Depende também do tempo de cada um ouvir esse culto, mas nunca deixar de ouvir o programa Fé para Vencer o Mundo. É um programa tradicional, uma tradição muito boa, né? Que todos os cristãos da mensagem amam, gostam de ouvir. Nós sempre recomendamos. Então, eu quero ser um vaso novo. A igreja cantou. Quebra minha vida.
Eu quero ser um vaso novo. Mesmo porque eu sou apenas o barro nas tuas mãos. Tu és o grande oleiro e nós somos o barro. Ou não tem o oleiro poder sobre o barro para da mesma massa fazer um vaso para honra e outro para desonra? Aos Romanos 9, 21. O barro não tem nenhum poder para dizer para o oleiro, eu quero ser um vaso tal. Eu quero ser um pote, eu quero ser uma talha, eu quero ser uma jarra, eu quero ser isso. Não, o barro não escolhe o que ele vai ser. Deus pega uma porção de barro, amassa, joga nas rodas, amassa e faz o vaso que ele quiser fazer. O importante é que eu seja um vaso nas mãos do Senhor. Seja um vaso grande ou pequeno, menor, talvez uma miniatura ali em cima da mesa com uma florzinha dentro, né? Mas eu quero ser um vaso na mão do Senhor. E ele faz o que ele quer, o que ele apraz. As escolhas não são minhas, não são nossas. É ele que escolhe como nos usar. Aonde nós vamos ser colocados? Qual a nossa utilidade no corpo, no edifício? Aonde vamos estar? Para o que é que nós fomos feitos? E devemos estar satisfeitos com isso. Davi chegou a desejar morar na casa do Senhor, morar na igreja, no templo. Uma coisa é pedir a Deus que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias e contemplar a sua formosura no seu templo. Desejou estar na casa de Deus, não só na quarta, na sexta, no domingo de manhã, na escola dominical, num culto de louvor, não, ele desejou morar. Ele teve inveja das andorinhas que moravam lá, né, no templo. Davi desejou isso. E outra coisa que ele desejou, ainda que eu seja um tapete. Se eu for um tapete, eu vou ficar feliz. Foi para isso que o Senhor me fez, para ser um tapete, para a igreja limpar os seus pés, entrar com os pés limpos para dentro do santuário, foi para isso? Tudo bem. Eu quero estar aonde o Senhor me viu, eu quero cumprir o propósito para o qual eu fui feito. E assim a gente vê na igreja, né, todos esses vasos, cantores, igreja, ministérios, pastores, evangelistas, apóstolos, profetas, evangelistas, mestres, diáconos, administradores, tocadores, e assim cada um é um vaso precioso. O importante, não importa que tamanho de vaso você seja, o importa é que ele esteja cheio, cheio do Espírito Santo, que ele vai cumprir o seu papel, né? Então, a igreja orou cantando, ou cantou orando. Eu quero ser um vaso novo. Renova-me, Senhor, de dia em dia. De dia em dia, renova-me. Os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das tuas mãos. Dia a dia, eu quero ser renovado. Eu não quero cair numa mesmice, cair numa velhice espiritual, né? Eu quero ser sempre renovado, sempre jovem no espírito, ainda que o corpo vá se envelhecendo, se corrompendo, mas o interior se renova de dia em dia. Quando a igreja canta assim, eu quero ser um vaso novo, essa oração agrada a Deus. Creio que é a oração que mais agrada a Deus. Isso sobe como cheiro suave a Deus, como uma oferta agradável a Deus. E não fica sem retorno, não. Olhe na Bíblia, olhe desde o Éden. Você pode ver um culto lá no Éden, lá no início do mundo.
Você vê um culto ali, você vê dois cultos ali. Dois irmãos. Deus criou, depois fez o homem. Primeiro ele criou, depois fez o homem. Depois tirou a costela e fez a mulher. Daquilo veio dois filhos, Abel e Caim. Abel e Caim ofereceram, dirigiram um culto a Deus. Levantaram um altar para dirigir um culto a Deus. Caim não queria, não estava cultuando ao inimigo, estava cultuando a Deus. Então, ambos ofereceram um culto. Só que Deus aceitou o culto de Abel, que era um culto com revelação, e rejeitou o culto de Caim. Trouxemos um destaque muito bom do último encontro. O sacrifício é perfeito, mas não é bonito. O sacrifício perfeito não é bonito. Não tem fantasias, não tem sensacionalismo, não tem personalismo. E era o que tinha no culto de Caim. Personalismo, sensacionalismo, beleza, beleza, beleza. Frutos como uma mesa de Natal, né? Uma mesa de frutas, uva, tudo, tudo, tudo foi o que Caim juntou para oferecer a Deus o culto mais lindo que ele pôde conseguir. Muito bonito. Mas ele era imperfeito porque não tinha revelação. Mas Abel ofereceu um sacrifício perfeito, mas não foi bonito. Um cordeiro esquartejado, sangrando, e pôs fogo, e queimou, e aquela fumaça subiu. E Deus aceitou o culto de Abel. Deus aceitou o culto de Elias. Deus aceitou a oração de Elias. E não aceitou a oração dos profetas de Baal. E assim você vê isso na Bíblia o tempo todo. Deus não aceitou aquelas orações bonitas, tantas impressionantes palavras lindas e maravilhosas dos amigos de Jó. Eles tiveram que ir lá pedir Jó para orar por ele. Porque Deus falou para eles, a face de vocês eu não aceito, só aceito a face de Jó. Porque quando a gente ora, a gente levanta a face. E Deus aceita a face da gente. Quando aqueles amigos de Jó oraram, Deus rejeitou. Mas quando Jó orou, Deus diz, a face de Jó eu aceito. A oração de Jó eu aceito. E não fica sem retorno. Igreja amada, igreja preciosa. Quando nós oramos assim, a nossa oração não fica sem retorno, sem resposta. Quando nós cantamos assim, isso não fica sem resposta. A igreja, cantando com o coração contrito e quebrantado, o qual o Senhor não despreza. Salmo 51, versículo 17. Esse salmo diz, perdoa, Senhor, tem misericórdia de mim, apaga as minhas transgressões, apaga as minhas transgressões. Não me lances fora da tua presença. Torna a dar-me alegria da tua salvação e não retires de mim o teu Espírito Santo. Me perdoa, perdoa e apaga todas as minhas transgressões e faça de mim um vaso novo, um vaso útil nas tuas mãos. Que o Senhor aceite a minha oração. A oração que parte de um coração contrito e quebrantado, o qual o Senhor não despreza. O Senhor não despreza a sua oração agora. O Senhor não despreza o seu pedido agora. O Senhor não rejeita a sua face agora. Levante a tua face para Deus e receba agora a resposta da sua oração, da oração que parte de um coração contrito e quebrantado, no nome de Jesus Cristo. Todos nós desejamos ser um vaso novo. Faça de mim, ó Deus, um vaso novo. Tu és o oleiro e nós somos apenas o barro. Se hoje eu não sou um vaso para a honra,
Só pode jogar nas rodas, amassar e fazer de novo. Mas eu quero estar nas mãos do Senhor para cumprir o propósito para o qual o Senhor me fez, para o qual o Senhor me chamou, para o qual o Senhor nos chamou. Aceita, ó Deus, a face desta mãe, a face desse pai que ora, esta face banhada em lágrimas, deste pai de família, desta mãe de família, desta moça, deste moço. Aceita a nossa face, Senhor. Aceita a oração, Senhor. Aceita o nosso sacrifício, aceite o nosso culto, aceite o nosso louvor. Embora não seja bonito, mas é um louvor perfeito. O nosso culto não é bonito, mas é perfeito. Oh, graças damos ao Senhor por esses momentos devocionais logo no início deste dia, às 5 horas da manhã. Que esta bênção fique sobre cada vida preciosa que sentou, que parou, ou mesmo que não pôde parar, mas ouvindo, todos sejam abençoados com a bênção desta palavra, a bênção da cura divina, a bênção dos livramentos e todas as bênçãos celestiais e espirituais e bênçãos naturais. No poderoso nome do Cordeiro de Deus, o Senhor Jesus Cristo, nós oramos. Amém.